Boa, tá valendo, tá valendo! O sonho antes distante de se tornar um jogador de futebol profissional vem se tornando uma realidade na rotina desses meninos da Escolinha de Futebol Atlético Maranhense. O esforço diário que sai dos campos da cidade já está sendo uma realidade para pelo menos 6 garotos que saíram daqui e ganharam os gramados do Brasil. 2 deles foram destaques recentemente. Bateu pro gol! Wesley Patati, cria da Escolinha, hoje está no Santos. Tem um contrato milionário e recentemente assinou com uma marca famosa de material esportivo. Além de Wesley, agora Gustavo Oliveira, que subiu para o profissional do esporte a semana passada, se tornou o primeiro presidutrense a ser convocado para a Seleção Brasileira Sub-20. Fala galera, aqui quem está falando é Gustavo, jogador do Esporte Clube do Recife. E recém convocado a Seleção Brasileira Sub-20. É muito feliz. Era uma coisa que eu vinha buscando. É um sonho de criança que vem se realizando. Mas para chegar tão longe no futebol, essa molecada tiveram que passar por gramados como esse e enfrentar uma rotina diária de treinos. Tudo isso acompanhado por esse cara aqui, ó, que passa a semana inteira incentivando a meninada a se tornar um jogador profissional. A gente tem feito um trabalho sério, um trabalho de muita responsabilidade junto com os atletas e os pais dos atletas para que a gente possa ter esse êxito. A convocação de Gustavo para a seleção foi o verdadeiro prêmio para a Escolinha e também para o treinador. Gustavo recebeu o elogio do ex-jogador Bebeto e também do primo Wesley Patati. Estou passando aqui para parabenizar meu primo Gustavo, jogador do esporte, pela convocação. E parabenizar também o trabalho aí do professor Denildo, que sempre esteve com nós, sempre esteve nos apoiando e nunca desacreditou de nós. É isso. Valeu, tamo junto. Abraço. Agarra essa oportunidade que Deus está te dando aí, meu irmão. Parabéns mesmo. Fique com Deus. Deus te abençoe. O atacante do esporte agradeceu a todos que fizeram parte da sua trajetória e comemorou a convocação para a Seleção Brasileira. Só tenho a agradecer a Deus. Agradecer ao Luiz Dean, agradecer ao Dr. Gouveia, agradecer também ao Denildo, que me ajudaram a chegar até aqui, sempre me apoiaram, sempre esteve do meu lado. E mandar um abraço para a galera do Atlético Maranhense, nunca desista dos seus sonhos, Deus tem um propósito para cada um. Beleza? Tamo junto, galera, abraço. A realização do sonho de Wesley e Gustavo mostra que, através de muito esforço, os que estão por aqui em busca de ser jogador profissional podem sim sonhar com dias melhores. Incentivar um atleta hoje é complicado. Por quê? Porque tem muita crítica. Então eu sempre coloco para os amigos, quando eu estou conversando, que a gente tem que ser um motivador de pessoas. Eu motivo muito os atletas para que eles não desistam, por mais dificuldade que exista. O Gustavo e o Patati hoje, eles são ídolos para os que estão aqui. Querem seguir o exemplo deles. E para seguir o exemplo deles, eles precisam estar nos treinos, eles precisam estar focados, eles precisam estar bem em casa, bem na escola, para que Deus possa abençoar eles também com a graça igual a deles.